É um título bom porque o Pedro Cardoso é também xerox de uma pessoa. E como vocês vão ver. Vem pra cá, Pedrinho. Já vou avisar que eu vou fazer dois blocos com o Pedro Cardoso, que é difícil de trazer esse homem pra cá. Se ele não tivesse problema com o avião, não é verdade. Ele tava aqui toda semana. Não é verdade. Não tava? Não, eu não tenho mais. Eu... Você veio de quê? Eu vinha de avião. Eu... Veio de quê? Vamos, eu vinha de avião. Eu saí de casa, eu vou no Jô. Vou de avião. Mas aí, passando em frente ao aeroporto, mais uma vez, segui e vim direto de carro. Né? Chovia, tava nublado, aí... E seu avião é conversível com chuva? Já pensou? E aí eu vim de carro. É bom. Quantas horas? 5:30. Quantos riscos de vida você teve? Né? Nenhum. Não? Nenhum. O carro, qual é o risco do carro, Jô? Nenhum. Bater. Em quem? Muros, eu tenho uma casca de banana na rua. Não acontece. O avião. O carro tem uma vantagem, que se o avião enguiçar um motor, não dá pra você saltar e abrir o capô. É, o carro você deve estar ali, é tranquilo. Mas eu vou. Você tem andado de avião? Tem, claro. Tranquilo. Adoro. Você não tem medo nenhum? Nada. Nunca passou perigo nenhum? Não, só tenho medo de aeroporto, tenho medo de morrer de tédio esperando a bagagem chegar. Só. Avião não. Você não tem medo? Não, mas andou de Concorde? De que já? Naquele dia do acidente? Não, não no outro naquele dia não. Não, antes. Eu andei de Concorde uma, duas, três... Que era bárbaro, né? Quatro vezes. Era maravilhoso, você chegava antes. Antes de sair. Você teve... Chegava, né? Por causa de que a gente chegava antes? Por causa do fuso o... É. Tô falando com as paredes? Por que você foi interno? Eu fiquei compadecido ali. Fiquei não, foi bom. Foi bom? Eu pedi pra ser interno. Você não se aguentava? Era quase isso. Pedro Cardoso, eu estudei no Colégio São Bento primeiro. Ah, só homem? Só homem. Primeiro no Malé Soares. Só homem, mas eu também eu tinha 6 anos. Ah, é verdade, nessa época tudo fazia. Eu tinha... Já tinha ido na zona, já transava. É, 27 centímetros. Eu com 6 anos, eu já sabia tudo que eu queria. Mas ninguém dava pra mim. Isso me acontece 6 anos agora. É muito pequeno. 6 anos. Mas você estudou interno mesmo? Primeiro no Malé Soares. Mas lá também interno? Não, Malé Soares não. Era certo? No Rio. Tinha a Dona Estefânia, foi o primeiro colégio que eu fui. Tinha 4 anos, era... Como é? Jardim de infância, primário. Fui pro São Bento. No São Bento, eu era um aluno terrível, porque eu era o que fazia todas as gracinhas. Quando tinha aqui a missa, eu ficava rezando uma missa paralela com os bonequinhos que eu criei. Né? Fazendo, com altar. É, não. Tinha um vestido de padre, eu trocava as roupas, o sacristão entrava. E os padres não gostavam, porque todo mundo via mais a minha missa do que a missa que estava sendo celebrada. Então... Teve um dia que um cara aprontou numa sala de química, pra você ter uma ideia. Foi uma explosão, uma coisa tenebrosa. Como é que se diz? Pra premiar os alunos, resolveram fazer um piquenique na praia. E eu sempre fui branquelão, né? Moleque, com 5 anos, me soltaram na praia às 8 da manhã e me retiraram às 5 da tarde. Igual o Bira. Igual o Bira. E seu médico falou assim, ó, se ele não fizer pipi em 24 horas, é porque o rim parou. Primeiro pipi saiu preto, era uma cerveja preta. Ai, e eu só conseguia dormir assim, apoiado numa mesinha. Queimou todo. Vocês acham graça? Todo, a pele pra tirar depois, o médico cortou com a tesoura assim nas costas. Tudo. Deu bolha na orelha, enfim. Eu era tão moleque no colégio, que só fiquei 20 dias sem poder ir pro colégio.
Quando eu voltei, foi uma farra, porque eu era um moleque que brincava, que fazia coisa. Compensação, não aprendi nada. Bulhufas. Com 8 anos, eu não passei de ano pro 9º ano. Você reprovou? Não, eu me reprovaram. Que injustiça, João. É. Mas graças a Deus, porque eu me senti completamente idiota. Aí eu disse assim, não, eu não sei nada, eu não sei nada. Mas você é garotinho pequeno, você teve essa consciência? Com 8 anos. Você sentiu mal? Mal, péssimo, péssimo. Você... Porque eu não passei, todo mundo passou, menos eu. Mas por causa das queimaduras também. Não, que queimadura, cacete? Nada, eu não estudou nada. Abri um livro. Aí eu digo, não, aí eu comecei a estudar com o professor particular para fazer um vestibular. Fiz vestibular pro mais difícil vestibular, admissão. Admissão. Colégio militar, não passei. Ainda bem, né, Jô? Deixa durante a ditadura teria sido uma situação, né? Já pensou eu hoje, general? Você é general. Hein? O Agildo. Você o Agildo general. Ribeiro fez colégio militar. Bom, aí... Deu no que deu, né? Deu no que deu. Fui fazer exame no Andrews. Isso, cara, é difícil. Não passei também. E o cara que me preparou pro colégio militar disse assim, não, ele não passou pro colégio militar, realmente é duríssimo e tal, mas passa em qualquer outro. Não passei. Aí me deu pânico, eu falei assim, eu preciso ser internado no colégio e eu não quero fazer exame para admissão, eu quero repetir o ano. Para aprender tudo, porque senão vai ficar uma defasagem. Você ficou realmente inseguro? Totalmente. Gente, aí eu tinha 9 anos. Eu falei, eu não sei nada, eu não quero, eu não vou nem tentar. Porque aí o pessoal no São José disse, não, ele já pode entrar e vai pegando. Eu digo, não, eu quero saber tudo que eu não sabia. E aí tinha mais um elemento aí de disciplina, que é o seguinte, se você tirasse menos de 4, você não saía no fim de semana. Lá em Petrópolis? Lá em Petrópolis, São José. A média, menos de 4 não ia para casa. E eu sentia muita falta de casa. Então, eu me transformei num ótimo aluno. Exatamente porque repeti o ano. Aí eu disse, ah, então aquilo é isso, aquilo é aquilo. Aí você aprendeu a estudar, né? É. E lá era ótimo, que 2 vezes por semana tinha filme à noite na capela. Filme sacro. Clássicos. Não, não, filme de bandido, filme de... Na capela? É, tinha uma capela, uma igrejinha, descia a tela. E isso aqui era maravilhoso, é que os filmes eram qualquer coisa. Então foi bom. Gilda, vi Gilda lá. Tirando a luvinha. Tudo, e era proibido no cinema. É. Agora, como a entrevista é com você, deixa eu calar a minha boca. Não, mas é... E é curioso, jamais imaginei que você tivesse sido interno em Petrópolis. Eu adoro Petrópolis, porque meu avô teve casa lá e... Também adoro. Fiquei dos 9 aos 12. Dos 9 aos 12. O Rodrigo Santoro é de Petrópolis. É? É. E esse seu negócio de ser xerox? Sabia que você é xerox? Não, isso não é. Que já estive jogando futebol no Vasco muito tempo. Sacanagem isso. Que é? Não é aquele jogador? Mauro Galvão? Não, não tenho nada a ver com o Mauro Galvão. Não tem nada a ver com o Mauro Galvão. Põe na tela o Mauro Galvão. Não, não é? Não, tem nada a ver com você. Não, picota, tem... picota com ele, fica na mesma posição, picota. Eu não tenho nada a ver... Oh. Willen, picota. Vai, Willen. Não tenho nada a ver com o Mauro Galvão. Não dá pra picotar não, é. Direto em close, tá? Não, porque eu, se tivesse a ver com algum jogador de futebol, teria que ser com o Zico. É o próprio. Não, não, meu você não se acha parecido com ele? Não, não tem nada. Você vê que não é uma pessoa parecida com outra. Só que esse é você. Não sou eu, João. Esse é o Mauro Galvão. Esse é você. Ah. Mostra o Mauro Galvão junto com o Pedro. Olha eu ali. Esse de cá sou eu. Aquele de lá é o Mauro Galvão. Ao contrário. Ah, e o quê? Não é? Não é possível que você não saiba ainda quem você é, Pedro. Você não tá... é olha só, não, agora falando sério, você não se acha parecida com o Mauro? Não se acha parecido com o Mauro, não? Não, eu tenho muita vaidade pra me achar parecido com alguém, João. Isso é verdade, o pessoal todo fala que eu sou a cara do Brad Pitt. Eu falo, vocês estão loucos, estão malucos. Como é que é esse filme que você tá fazendo? É, já fiz, né? Já fez. Filme a gente faz para de me corrigir, tá? Por favor. Filme a gente faz com alguma antecedência. E é pago com antecedência também?
No Brasil, não. Não, não. É ou não é? Não, esse filme é do Jorge Furtado, eu fui bem pago. Apesar do nome, Furtado? Furtado, é, mas é só no nome. Não, ao contrário. Ele é que foi furtado. Ele é furtado. É. Né? E aí, que tal? Como é que é esse filme? Que você já fez. Você ia pra casa no fim de semana? Você conseguia ir? Foi por isso que você fez? Ia assistir cinema. Qual é esse filme que você tá fazendo? É o filme do Jorge Furtado, O Homem que Copiava. O filme é protagonizado por aquele ator. Pelo Mauro Galvão. Não. Não. Pelo Pedro Cardoso. Não, por um ator que eu admiro muito, que é o Lázaro Ramos. Você já viu ele? Ele fez Madame Satã, ele tem feito ele é muito cinema. Ele é maravilhoso. Vamos mostrar um trecho aqui no telão. Vamos lá. Mostra lá. Aí, fica aí. Não, que... Ele esteve aqui no programa. É que a gente é meio parecido a ele, né? Eu tenho que falar com ele. Sou iguaizinho. Não sei se sou eu. Né? Vai cortar pra ele. Olha ele. Ele. Eu. Então, vamos fazer tá. Ele. Deixa pra outra hora, porque eu também parei de fumar. Olhando bem, você vê que tem uma diferença. Tem. Eu falando normal. Ele olhando. Eu. Ele é mais calorado que você. É, mas é muito parecido. Tem gente que acha que a gente é irmão. Agora ele pode parar de fazer tudo. Eu e ele. Agora parece que você está se olhando no espelho. É! Se o Mauro Galvão chegar aí, vai achar que ele é três, né? Exatamente. Qual é a história do filme? Não, a gente vai fazer assim, a gente não tem dois blocos? Tem. Eu vou chamar então a vinhetinha e o nosso Joãozinho, que também é a cara do Mauro Galvão e do Pedro Cardoso. Cadê o João? Cadê? Olha, é igual também. Não, é só o microfone, é só pro microfone. Enquanto troca o microfone, chama a vinhetinha. Essa figura maravilhosa, simpático, talentoso, Pedro Cardoso. Esse homem é bom não só na televisão, no cinema, no teatro. Qualquer coisa que ele faz bem a beça. Até futebol, ele joga bem. Você estava com calor? Estava, fiquei acalorado. Mas aí o Joãozinho entrou e já resolveu. O Joãozinho entrou bem. O que você trouxe aí? Não, o negócio do livro, do filme do Jorge. Do homem que copiava. É muito bonito isso aí. Tudo feito pelo Jorge, é de muito bom gosto, pela produtora lá deles, no Sul, a casa aqui, de aqui é você ou é o Lázaro Ramos? Quem? Aqui, que tá com a moça? É, aqui sou eu, né? Ah, você tá aqui. Aqui sou eu. Por isso que eu... É, Leandra Leal, o filme é protagonizado por eles. Tem a Lona Piovani espetacularmente bem no filme. Eu fiquei muito feliz de trabalhar com ela. Ela é muito boa atriz, além de linda. É, eu também. Você também é linda. E também é ótima atriz. Eu também sou linda. Que maravilha. E o filme é muito interessante sobre... Sobre muitas coisas. Sobre uma roedora de unhas, como a gente pode ver. Uma roedora de unhas aqui, e uma beijoqueira. Aqui é você? Não, aí... Beijando o Lázaro? Não. Não, não, não. Ainda não, Jô. Não. Mas que coisa ótima que ficou isso aqui, gente. É, isso é lindo, né? Eles são muito caprichosos lá, o pessoal da casa de cinema. Eu adoro trabalhar com eles. Eu tenho muita dificuldade de fazer cinema, né? Você gosta de fazer cinema? Eu gosto de fazer cinema, mas o cinema a gente tem que cobrar muito pelo tempo que você espera, não pelo tempo que você trabalha. É, e tem gente que... Eu não sei. Eu penso assim, que a arte precisa de um certo ambiente propício, né? E o set de filmagem geralmente é um ambiente, para mim, muito desagradável, né? Porque, mesmo porque há no set de filmagem uma certa... Eu penso assim, sabe, João? Uma certa injustiça. Eu vejo o pessoal da maquinária, o pessoal da elétrica, que trabalha no Brasil 14, 16 horas por dia, não ganham bem. E aí fica essa discussão toda no Brasil sobre cinema, se tem que ter dinheiro para cinema, não tem dinheiro para cinema. Eu acho que essa discussão tinha que passar pelo nível salarial do pessoal da pesada, né? É. Do pessoal que trabalha realmente ali todo dia, não é só o artista que vai lá fazer o filme, ou o diretor. Não vejo essa discussão ser feita. Fiquei meio assim. No filme do Jorge, o set era um ambiente extremamente feliz.
porque eu acho que o filme era muito bem produzido pela Nora, pela Casa de Cinema. Aquele bem-estar do set, na minha opinião, possibilitou uma obra de arte de boa qualidade. Não adianta, sem dúvida. Como aqui é necessário haver um certo bem-estar entre você, eles que trabalham aqui, e o, ele que trabalha o ali, o câmera. O cabo-man, o câmera. É. E tem uma quantidade enorme de artistas aqui. Isso. Tem um rapaz que toca piano, que é o... Aquele rapaz que toca piano, quem é? É o bombeiro? Não. Quem é? Muito bombeiro pianista. Qual é o rapaz que entrou carregando o piano, aqui sentou e tocou e o outro cantou? É isso. Quem era? O cantor é o Paulinho. O cantor é o Paulinho. Era um contra-regra, que não tá aqui hoje. É. Ah, os meninos têm... Ali tem conjunto de rock, né? É. Aqui também tem... Bel. Né? Bel. Além do Bel ser o maior imitador de cachorro que tem no mundo, você já viu? Não, não. Bel, uma vi. Pequena demonstração, por favor. Pequenininho, cachorrinho. Tem harmonia. Tem harmonia. É, eu acho assim, nós temos que pensar juntos isso. Há diferenças salariais, existem diversos critérios que podem ser discutidos, porque que alguém ganha mais, alguém ganha menos, desde a responsabilidade da pessoa no resultado final daquilo. Blá, blá, blá. Tudo pode ser discutido, agora tudo tem que ser discutido. Deixa eu falar uma coisa, Pedro. Eu dirigi um filme, chama O Pai do Povo, que é um filme maldito, porque foi lançado no carnaval. No sambódromo. A Sesc agora fez uma exibição do filme, que acabou começando muito tarde, que o filme atrasou para chegar do Rio. Eu falei, quase que esse filme continua maldito. Mas, enfim, dirigir é um barato, porque você não espera nada, você está o tempo todo ali, ligado, né? Agora, como ator também, eu fiz vários filmes de participação afetiva, assim, sem cobrar nada. Já cheguei a ligar uma vez para o Jorgette pedindo para entrar no filme, porque eu adoro cinema. Mas isso que você está falando é perfeito. E, sobretudo, tem uma coisa engraçada, é que qualquer profissional de cinema ali, maquinista e tal, poderiam estar ganhando muito mais em outras áreas. Isso, e estão ali. Mas estão ali, como acho que aqui na televisão também deve acontecer a mesma coisa, mas estão porque são artistas. Isso. Cada um deles tem uma ligação qualquer com a arte. Aquilo eles fazem. É. Né? A gente precisa começar a entender que o Brasil precisa repensar a remuneração das pessoas. E eu penso assim e percebo que isso interfere no resultado artístico. Então, a minha dificuldade com o cinema, aliás, é a mesma que com televisão, com teatro, com tudo. É que a questão do econômico, ela tem uma relação estreita com a estética. E você fingir que não tem é uma hipocrisia. Então, quando eu entro num filme, ou mesmo num programa de televisão, ou numa peça de teatro, a questão de como o dinheiro vai ser... Eu estou escrevendo uma peça sobre isso, você até me desculpe. E o filme do Jorge é sobre isso, por isso também que eu estou falando. O filme do Jorge é sobre um rapaz e uma menina que não conseguem romper o teto da sua vida econômica, entendeu? É sobre ganhar 15 reais o filme deles, sobre ganhar 20 reais. É muito interessante. Agora, ô Pedro, você... Aliás, eu já disse isso aqui até na tua ausência várias vezes, que nem todo bom... ator é bom comediante, mas todo bom comediante é necessariamente um ótimo ator. E você faz qualquer papel, qualquer gênero de papel, muito bem. E você, na vida real, quer dizer, no bate-papo, você é uma pessoa de uma alegria contagiante. Quer dizer, estou falando em felicidade, que é diferente, que eu não sei. Tem dias que você deve estar mais deprimido, dias mais eufóricos, mas você tem uma visão de humor sobre as coisas, né? Sobretudo. No colégio, já que a gente falou do meu, como é que você era como aluno? Eu tenho, João, eu não posso responder, eu tenho duas filhas, eu tenho que dar o exemplo. Só isso já disse tudo, agora pode. Eu repeti 3 anos, cara. Eu era muito mau aluno, eu nunca estudei na escola, nunca. Eu devia ter sido internado, né, Jô? Mas só se você clínica psiquiátrica, tô pedindo. Eu era muito mau aluno, nunca... E você aprontava no colégio? Quer dizer, era aprontava. Também? Nós temos uma relação muito engraçada, né? Porque nós nos conhecemos aqui e as únicas vezes que estivemos juntos, com uma exceção que você foi no teatro, uma peça minha, uma vez que nos encontramos no shopping,
só nos vimos aqui. Não, é verdade. Não é verdade. Você também foi me ver no teatro. Ah, eu não. Fui várias vezes. Mas é natural, porque você é meu ídolo. Né? Você é um homem que me formou e tudo. No, não assim... Não, não como homem. Ô, Pedrinho. Que Pedrinho? Chamar de sobrinho daqui a pouco. Ô, Pedrete, seguinte. Meu, Júlio. É... A gente tava falando de cinema? De colher. Tudo bem, mas o que, que o Cacá Diego está fazendo ali na primeira fila? Quer me gente, explicar? Parece mesmo, ele vai falar de cidadania. Então, tá bom, tá apropriado. Ô, Pedro, e o seu pai era professor? Meu avô. Seu avô era professor? Meu avô era professor de literatura portuguesa e... E não adiantou nada? Você não, espera... adiantou muitíssimo, porque aí eu vivi dentro de uma biblioteca quando eu era criança e o meu internato foi esse, na casa dele, que era uma biblioteca, e o meu pai me forçou a ler quando eu tinha 11 anos. Ler é muito melhor do que estudar. Não, ler é que é importante, estudar é só para passar de ano, né, Jô? Ouviram, meninas? Que idade elas têm, as filhinhas? Tem 8, mas leem muito, as duas, 8 e 13. Qual foi o primeiro livro que você leu? Você lembra? Lembro, foi um livrinho de, desses de bolso, de detetive. Sacanagem, que zoado. Não. Carlos Zéfiro. Foi Carlos... Não, o Carlos Zéfiro foi o primeiro que eu toquei ele. Foi lindo. Piada muito sofisticada, nem eu entendi. Tocou no livro! Vai. Foi uma piada que nem eu entendia. Foi livro de Agatha Christie, essas coisas, comecei por aí. Minha filha também lê muito Agatha Christie. É. Depois, agora, o primeiro livro que eu li foi do Monteiro Lobato, que eu fiquei louco. Mas não é da tua... Monteiro Lobato, não. Não é da tua geração. Não. Mas eu posso falar uma coisa, você pegar agora e ler, você lê tudo. Começa pelos 12 trabalhos de Hércules. Eu vou ler. Que é fascinante o homem, é um gênio realmente. Então, agora, além de ser mau aluno... Meninas, além de ser mau aluno, você cabulava a aula... João, meu pai pagou um curso de inglês pra mim. Tem até um pessoal aqui do curso de inglês, né? E eu, né? Eu até tô lendo aqui um livro em inglês, ó. Rebeca. É upper o nível aqui, ó. De tanto meu inglês pra quem não sabe inglês, sabe? Olha, dá pra de morrer. É, eu não sei inglês por causa disso. Porque meu pai pagava o curso, eu não fui. Durante 3 anos eu não fui a nenhuma aula. Nenhuma aula. Eu saía, eu era louco. Eu saía de casa e andando pela lagoa, em vez de ir pro curso, que era aliança inglesa, eu dava a volta. Um dia, depois de 3 anos, eu com 15, ele estava jantando comigo e perguntou: e meu filho, como é que tá o curso de inglês? Eu falei: pai, tá ótimo. Aí ele perguntou em inglês. Você vê que eu nem sei falar inglês, eu vou saber perguntar se eu queria comer alguma coisa. E eu não entendi a pergunta. E aí eu... Yes. Aí ele mandou tirar a mesa. Tirei a mesa. Eu falei: o que foi, pai? Eu perguntei se você queria comer, eu tinha dito que não. Aí ele descobriu que eu nunca tinha feito curso nenhum de inglês. E aí hoje, depois de velho... Mas o professor, ninguém avisou seu pai? Ó, esse menino não aparece aqui. Não, ele pagava, me dava o dinheiro pra pagar, eu... O dinheiro também, eu... Não, o dinheiro eu dava pra uma obra de caridade, sabe? Claro. Claro. Aí eu não estudei inglês, estudo agora depois de velho, por conta própria, que não tenho tempo pra fazer aula, nada. Eu não sei nada, Ju, não estudei nada. Je ne parle pas français, mon anglais c'est terrible. Qual? Já fala e... tudo. Não, sozinho, fui estudando depois de grande. Tá. Não sou como você, querido, teve essa oportunidade. Tá bom. Olha só. Aliás, Daphne du Maurier dizem que ela chupou esse romance totalmente. Ai, Jô, que susto que eu achei que você ia falar. E vocês acharam também? Nem aquele falou um chupou. Não é só você. Diz que ela... Vou ser mais delicado. Ela sugou. Ela... Ah! Eu nunca suguei nada de ninguém. Ninguém? Não, só antes. Não, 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 não. Ah, e o Tomás que está em cima, você lembra de quem é que escreveu o livro que dizem que a Daphne du Maurier se inspirou totalmente? Uma brasileira. Tá lembrado disso? Tô, mas eu não lembro o nome, não. Qual foi a brasileira que ela chupou? Não. Ela não chupou de uma brasileira? Chupou, mas não, chupou num sentido mais... Literário. É, literário. Alguém lembra? Alguém sabe? Meu Deus, escritora famosa parece... brasileira da mesma época. Milton, dá uma pesquisada aí pra ver se você acha na mesma época ou se tem alguma referência... Porque é impressionante. E o livro é igualzinho mesmo. Esse livro é maravilhoso, né? É.
Rebeca. Lê um pedaço em inglês pra mim. Um trecho, aliás. Ué, eu... Levanta, por favor. O livro? Não, você. Um foco, por favor, foco, foco! Vai à frente do palco, toma o palco, tem que dirigir o Pedro Cardoso. Uma vez eu vou conseguir. Ok? Aí uma luz bonita. Ele leu. Eu li, viu? Eu consigo. I can do it. You can do it. You can do it. Eles falam muito isso, né? É. Americano, you can do it. É. Né? Tudo mentira, mas eles falam. Eu não sei nem o que quer dizer, mas eles falam muito, you can do it. E por que é que eles fazem sempre o seguinte? Can do it. I can do it. You can do it, man. Fuck you, Edward. Eu sou assim, fuck you, motherfucker! Motherfucker! Mas se você tivesse visto muito filme, se na época os filmes fossem assim, seu pai perguntava, e aí, aprendeu inglês? Fala alguma coisa. Fuck you, motherfucker! You can do it, motherfucker! Agora eu não sei o que, que é fuck. O que, que é fuck? É fuck. Me explica, você que também vai muito ao cinema, porque sempre que no cinema, quando o cara desliga, ele olha o telefone. Por que essa porra? Ele fala, all right, I'll see you there. Okay, goodbye. That's true, I don't know why. What the fuck is that? What the fuck is that? Eu não sei. Não é? Não sei. Não sei. Olha só, e quando você... Quando você assim aqui, Ju. Então, eu devia volta. Viver aqui, eu sou feliz aqui. E eu fico mais feliz ainda quando você vem. Olha aqui. Que seu pai, o que aconteceu quando você não passou no vestibular? Reação do teu pai? Na prova de inglês do vestibular, não é que eu não soubesse as respostas. Se eu lembro bem, eu não conseguia entender a pergunta. Eu não conseguia entender o que era pra fazer. Aí meu pai, em vez de me mandar eu fazer outro vestibular, ele falou que eu já trabalhava em teatro, ele falou, meu filho, então, você está desempregado. E aí eu, então, fui trabalhar, foi ótimo, porque aí me precipitou na vida. Ah, me... Maravilha. Mas quando você não entendeu a pergunta, não te deu uma aflição, você não se sentiu meio totalmente ignorante ou não? Não, me senti... Falando sério. Que foi a sensação que eu tive. Mas, que eu quando perguntei... eu era moleque, eu falei, pô, não sei nada. Isso é que me impressionou em você tão novo, ter tido essa sensação da sua ignorância. Eu demorei muito, eu levei muito na cara pra entender que eu não sabia nada. Eu acho que eu tinha uma fantasia de onipotência, mas era maluco, né? Era não, como era? Nós somos malucos, graças a Deus. Eu achava que ia dar, que eu ia blefando assim na vida... Ia fingindo que sabia, e uma hora eu lembro que não deu mais. E cavalo, continua praticando hipismo? Monto a cavalo, adoro, minha cachaça. Você não, minha não tem, você não acha? Tipo, eu falo isso pro pessoal que monta cavalo, ficam loucos comigo. Mas talvez você me entenda. Cavalo não é um bicho muito sacana, muito mau caráter, safado? Por exemplo, você monta no cavalo, por que que o filho da mãe, se é a primeira vez que você monta, ele pega e faz assim com a cabeça, fingindo que vai comer alguma coisa pra ver se você cai pela cabeça? Não, Jô, isso é mais a moto, né? Cavalo não. O cavalo não faz isso, você que a gente faz. Cai. Mas a moto não morde você no joelho. Não, o cavalo meu já me mordeu, tá, claro. Ciúme do outro, o cavalo. É. E ele não avisa, ele faz... Não, ele se avisou, falou, vou morder, claro, mordeu. Você quer ver uma coisa? Balubé de Rouet. Balubé de Rouet, mas aquilo é porque as pessoas que não conhecem esporte não entenderam. Aquilo é compreensível.
O cavalo, aquele cavalo, odeia bater no obstáculo, ele tem horror a bater. Para não bater, ele fez um esforço tremendo no obstáculo anterior. Provavelmente se machucou nas costas. Isso é desculpa oficial. Não é, é verdade. A verdade é o seguinte, que ele é sacana, o cavalo? Ele falou, porra, Balubê de Rui. Isso é nome de viado, eu não sou viado. Eu sou cavalo, não vou pular não, essa porra. Ele não tem esse problema, esse cavalo, ele é boneca, o Balubê de Rui. Ele mas não é assumido. Não, nenhum cavalo é, né? Pois é, porque os outros com aquele cavalo é viado. Aquele cavalo é viado. E outra coisa, tem cavalo que amanhece, cavalo de corrida, e não tá corre, ótimo, tá na ponta dos cascos e tal. E trará, aí ele fala, não tô afim de correr hoje. E perde. Isso é prova não, de não, mas eu gosto, mas hã? Mulher é assim também, a gente gosta, já é tudo a mesma coisa. Não concordo, não concordo. Não, assim, manipuladora e tal. É manipuladora, mulher? Algumas, né, João? Manipulam o quê? Você está numa fase ainda muito adolescente. É. Olha só, Hilton Max descobriu lá. Fala, Hilton. É, a Carolina Nabucco e a obra sucessora. O que ele falou? Fala mais alto, querido. A escritora é Carolina Nabucco. E a obra é a sucessora. Carolina Nabucco, a sucessora. Onde Daphne du Maurier, já que tem em português, eu vou ler em português. Peraí. Pronto. Nada, era um pelinho. Aqui? Quando você tirou o suéter, ah, sim. O pelo ficou preso aqui no rosto. Tá. E não estava te dando opção. Não, não estava notando. Mas a mim estava. É, você falava bem. E o pelo ficava assim, não. O cavalo é bom caráter. O cavalo é maravilhoso. Teatro você não tá fazendo não, Pedro? Eu estreio agora, eu acho. Aquela peça que você viu, o Alto-Falante, 10 anos depois eu reescrevi ela toda. Maravilha. E vou reestrear agora Teatro dos Quatro em agosto. E posso eu explorar você pra gente terminar o nosso papo? Em agosto, no Rio de Janeiro, Teatro dos Quatro. É isso. Faz só um trechinho daquele negócio. Qual era? Falava do Dom Helder, falava do... Do Dom Helder? Dentro do ônibus, não era dentro do ônibus? Do era, pobre. Fazia... Ai, eu não vou lembrar. Do pobre, do... Era o que é... Do povo, um trechinho, você lembra? Não. Você vai fazer? Pô, mas eu reescrevi tudo, eu comecei a ensaiar ontem, anteontem. Não lembro assim de fazer, mas eu prometo que eu venho aqui em agosto e faço ela inteira. É genial. Eu realmente não... Eu posso ler o que você dá pra se você quiser. Só me diz o tema pra me lembrar não, de tudo. Não, é a história de um cara que tá na rua... E aí ele fala que eu tava aqui agora, veio um maluco ali, rapaz. Maluco é o inferno, né? E o maluco falou pra mim que nós somos a mesma pessoa. E eu falei, ô maluco, que mesma pessoa nada, cara. Tá vendo que eu sou outra pessoa? Aí a espécie vai até que o maluco não, convence a ele que... Mas ele... na hora que ele tá no ônibus, que ele fala que é pobre, não sei o que... É um negócio de violência, né? Que ele tá no ônibus, a mulher se esfregou nele, aí vem os bandidos, aí ele... Tem uma briga, ele mata os bandidos e tal, é mas sensacional. Eu, não... eu vou sensacional. Fazer, eu vou... Pedrinho! E o filme? O homem que copiava. Vamos ver. Vamos ver, claro. Lançamento nacional dia 13 de junho. Parabéns, sempre. Conversei com o meu... É isso que eu queria em agosto, ouvir. Em agosto é... Pedro Cardoso. Em agosto, comeback! Fuck you, man, you can do it!